Fala aí pessoal, beleza? Meu nome é Cássio Roberto. No vídeo dessa semana eu vou falar um pouco sobre a minha guitarra Fender Stratocaster Made in México. Se liga no vídeo aí. Então vamos lá. Eu fiz um vídeo anterior falando um pouco sobre a minha guitarra Telecaster, mexicana também. E no vídeo dessa semana resolvi trazer aqui a guitarra Stratocaster, minha guitarra principal, minha guitarra favorita, minha primeira guitarra Fender, a primeira guitarra Fender que eu tive a oportunidade de comprar. E como eu estou fazendo uma gravação aqui, uma base rápida, para uma banda que eu estou ensaiando, resolvi gravar um vídeo aí para vocês, mostrando um pouco das especificações dela, visto que é uma guitarra diferente da Telecaster que eu tenho, é uma guitarra que eu fiz algumas modificações, ela não é 100% original. Parte elétrica, trastes, ferragens aqui, ela é toda original, não foi modificado nada. Essa é uma guitarra do ano de 94, 95 aproximadamente, uma guitarra antiga, mais de 20 anos aí. Tem algumas marcas aqui no braço que deixam a guitarra até um pouco mais bonita, né, na minha opinião. E os captadores foram basicamente a grande mudança dessa guitarra. Além do escudo, né? O escudo originalmente era branco, estilo Eric Clapton, né? Guitarra preta com escudo branco. Eu fiz uma substituição aqui, botei esse escudo preto, né? Mantendo aí, fiz um estilo Gilmore aqui nessa guitarra. Os captadores brancos e os captadores foram trocados, né? Os captadores originais cerâmicos da Fender mexicana saíram aqui dessa guitarra e entrou dois captadores da Fender American Standard, né? Dois captadores da Fender americana, captadores de Alnico, e aqui na ponte um captador Seymour Duncan, um Classic Stack, né? Que é um captador com as bobinas um pouco maiores que mantém o som do captador single, mas tiram um pouco daquele humming, né, daquele ruído tradicional de um captador single coil. Né, o demais, guitarra toda original, como eu disse. Ah, também o neck plate aqui foi trocado por um Fender Corona California, mas como eu disse, é uma guitarra mexicana. Né, as principais diferenças eu já disse no vídeo da Telecaster, comparando a guitarra americana com a guitarra mexicana, basicamente a quantidade de peças coladas aqui no corpo, a guitarra mexicana, sem identificar de cara uma guitarra se ela é mexicana ou se ela é americana, dá uma olhada na quantidade de trastes aqui, né? Nas guitarras do México elas têm 21 trastes, quanto nas americanas elas têm 22. Então pegou a última casa aqui, essa bolinha, não sei se dá para ver aí no vídeo, mas a 21ª casa aqui é marcada sempre por uma bolinha. Se terminou nessa, é México. Se vai mais uma, né? Você tem 22 casas, é americana. Óbvio, se não houve nenhuma modificação de braço, corpo, essas coisas. Originalmente as guitarras saem de fábrica assim. Então vou dar uma tocada aqui só para vocês sentirem o timbre, né? Não ligue para o guitarrista, vocês sabem que eu não sou um grande guitarrista. A ideia é mostrar o timbre e desmistificar um pouco das guitarras fabricadas no México. Set que eu estou usando aqui, um ST Booster da Aura Amps, né? Que eu adquiri, tô testando ele, breve vai ter um review aqui também no canal. Passa pro Polytune, vai pro Tube Screamer, MXR Phase 90, Bogner Obershaw e o Flashback Delay. Esse é meu, acho que é meu principal set, é o set que eu mais gosto aqui de pedais. Sai do Flashback Delay, vai pro Orange Micro Terror, o meu amplificador aqui, e do Micro Terror vai para a caixa da Meteoro, e ela está sendo microfonada por um Shure SM57 classicão aí. Baita do microfone para gravar guitarras, né? Um dos mais usados e mais recomendados e tudo mais. Dois agradecimentos que eu queria fazer antes aqui de passar o som é Mark Snow, camisa do Mark Snow aqui, grande guitarrista, brother, tamo aí, guitarristas do bem, é nós. E também ao Davis do PlayStage Studio, o link do site aqui do PlayStage Studio está na descrição desse vídeo. Davis, que é meu camarada de banda, baixista, proprietário lá da PlayStage. Um estúdio na região de Alphaville, Grande São Paulo. Ali você que procura um estúdio com várias opções de sala de ensaio, sala de gravação, PlayStage Studio. Valeu, Davis, obrigado por emprestar aí o SM57. Semana eu tô te devolvendo só para gravar aqui algumas coisas em casa. E Mark Snow também, tenho que dizer, grande guitarrista, contribui mundo aí, contribui muito para os guitarristas do YouTube. Link do site da PlayStage, link do canal do Mark Snow aqui na descrição desse vídeo. Então vamos lá, como eu disse, tá passando aqui por esse set de pedais, sendo microfonado ali pelo SM57. O
som aqui da guitarra limpo, ó, só com ST Booster, que eu deixo ligado sempre. Seu captador do braço, desculpa, o captador da ponte aqui, o Seymour Duncan. Jogando aqui para cima no captador do braço, como eu disse, é um captador da Fender americana, da American Standard. Tá ligado aqui no flashback delay, né, para dar uma olhada um pouquinho maior no som. Voltando aqui no captador da ponte. Eu particularmente, obviamente, é minha guitarra, né, as minhas configurações aqui, mas eu gosto bastante desse captador aqui. Você vê soltando aqui, ele vai ter um chiado, obviamente que é tradicional aí, quase uma marca registrada de uma guitarra Strato com um single coil, mas o humming que dá é bem menor se for comparado ao captador original aqui desse trio da American Standard. Tem o captador aqui e existe uma grande diferença de ruído mesmo que sai desse captador do Seymour Duncan pro original da American Standard, apesar de ser um baita captador também, né? Vou colocar um drive aqui, o Tube Screamer, junto com o flashback delay. Como eu disse, o ST Booster fica ligado o tempo todo. Vê que o som é muito massa, assim, é um baita de um som. Como eu disse, as Fenders mexicanas tem muita muita diferença, né, para uma guitarra Fender americana. Tem uma baita diferença de som e, por consequência, o preço também é bem diferente, mas é uma excelente guitarra, assim, uma excelente relação custo-benefício. Como eu disse até no vídeo da Telecaster, trocando os captadores originais mexicanos cerâmicos pelos captadores de Alnico, você já tem, assim, um salto gigantesco no timbre da sua guitarra. Colocando uma distorção mais pesada aqui, eu vou colocar o Bogner Obershaw agora para vocês darem uma sentida. Então, o Bogner está bem controlado aqui, né? Usando o Tube Screamer para empurrar. Dando uma ligada aqui no Phase 90, só para dar aquela molhada no som, o som de Phase que eu gosto bastante. Desculpa, o guitarrista é horrível, né? Mas é só para vocês darem uma sentida no som. Esse aqui foi o vídeo da Fender Stratocaster mexicana, que eu carinhosamente chamo de Juanita, minha guitarra Fender número 1, que vai ficar comigo pro resto da vida, né? E espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esquece de dar um joinha no vídeo, se inscrever no canal. Retomando aí, agora toda semana vai ter um vídeo novo para vocês falando de vários assuntos do mundo da guitarra. Compartilha com a galera se curtir também. Se tiver alguma dúvida, alguma sugestão, deixa aqui nos comentários. Eu procuro responder todo mundo o mais rápido possível. Mais uma vez, Cássio Roberto aqui falando, agradecendo. Um forte abraço, se cuidem. É nóis!